Olá a todos. Nesse vídeo curto, eu queria falar um pouco de um artigo que eu acabei de disponibilizar no Medium. Tem uma cópia também no nosso blog, no Idea Coding Lab. E eu queria compartilhar com vocês um pouco sobre esse artigo. Na verdade, esse artigo é uma interrogação que eu fiz recentemente, é uma coisa que já vem bastante tempo perguntando. Caso vocês não saibam o que está acontecendo em geral tem uma discussão sobre algoritmos aplicados a redes sociais, né? O que os algoritmos precisam otimizar, né? Existem discussões se os algoritmos otimizam discurso de ódio, ou que os algoritmos otimizam discursos que não são necessariamente a melhor opção. Então, nesse caso, há uma discussão sobre o que os algoritmos deveriam discutir. Essa discussão, na verdade, é super interessante, né? Porque existem livros, né, que falam sobre isso, sobre os perigos de a gente não fazer necessariamente algoritmos que façam otimização de forma correta. Alguns chegam a chamar isso de matemática de destruição em massa, né? Weapon of Mass Destruction, que é um tópico que a gente vai abordar em uma live futura. Então, esse é um discurso que tem sido feito sobre algoritmos, né? O que os algoritmos, a importância dos algoritmos no uso de redes sociais. Recentemente, eu notei por acidente, já faz um bom tempo que tenho observado isso, que nas redes sociais, o discurso que você usa, né? O discurso que você... se você coloca para fazer uma postagem, o primeiro comentário é o comentário mais importante, porque se o primeiro comentário for ruim, geralmente os próximos são ruins. Se você poderia pensar em termos de estatística bayesiana, se você não for matemática, estatística bayesiana é usada para entender probabilidades se um evento ocorrer. Se um evento ocorre, qual é a probabilidade do próximo evento? Se você pensar em termos de estatística bayesiana, a probabilidade é muito baixa de que você vai ter uma discussão saudável, uma rede social, se o primeiro comentário for ruim, né? Não são todos os casos, mas a maior parte das vezes que eu fiz uma postagem e o primeiro comentário era ruim, a probabilidade dos próximos comentários ser bons era muito baixa, né? Para dizer zero. Não consigo lembrar de um exemplo de cabeça onde que o primeiro comentário foi ruim, né, e o restante foi bom. É difícil dizer exatamente o que está acontecendo. Pode ser uma resposta humana, né? Nós humanos somos bons em nos envolver em discussões dessa forma. Se você tiver uma única pessoa falando mal de uma única pessoa, geralmente todos começam a falar ou pensam em falar. Então, meio que é um efeito contagioso. Então, talvez seja isso, né? Mas vale lembrar que nas redes sociais a gente não funciona bem dessa forma como real. Nas redes sociais funciona como um processo de alimentação, né? Você tem, por exemplo, tudo que você vê no Facebook, ou Twitter, ou qualquer rede social, geralmente é uma utilização para o seu comportamento. Então, se você vê um certo tipo de postagem, geralmente você vai ser alimentado mais e mais do que esse tipo de postagem. Mas até então, até onde eu sabia, isso era feito baseado em conteúdo. Por exemplo, se você gosta de política, eu mesmo, quando comecei a me interessar por política do Brasil, comecei a ser alimentado com postagem de política, mesmo não seguindo a pessoa. Só que nesse caso, eu acho que as postagens geralmente são neutras, né? Só que eu observei um padrão que talvez esteja otimizando também, não somente a neutralidade no sentido de tópico, mas no sentido de ser positivo, ser negativo, porque assim, já é possível fazer isso, né? De você conseguir classificar os comentários como bom, como ruim, como negativo, como positivo. Isso não é novidade. Então, essa classificação ela já é possível, né? Ela já existe. Então, se essa classificação já existe, é muito fácil colocar isso em uma função objetiva. Se você não sabe como funciona um algoritmo de otimização, o algoritmo de otimização é um algoritmo baseado em inteligência artificial. Essa inteligência artificial, geralmente, ela é uma otimização, que é minimização, que você pode pensar em termos de uma superfície, né? Uma superfície acha o ponto de energia mínimo, máximo. No caso da artificial, você tem que achar o ponto de energia mínimo. Então, nesse caso, esses algoritmos têm que otimizar para alguma coisa. E tem discussões sobre o que eles deveriam otimizar, porque se eles otimizam para discurso de ódio, né, geralmente os algoritmos têm apanhado muito, porque geralmente eles desfavorecem discurso de raiva, né? Eu mesmo vi várias vezes quando faço postagens online, se a postagem for uma postagem mais científica, mais neutra, geralmente eu consigo pouco engajamento. Geralmente o que eu consigo engajamento são discursos mais de
indignação, às vezes eu nem faço de propósito, às vezes eu faço uma postagem que é meio assim natural para mim, mas aquela postagem tem um discurso. Quando eu comecei nas redes sociais era assim. Quando eu comecei no Twitter, Facebook, quando eu fazia uma postagem um pouco mais científica, um pouco mais fria, raramente alguém interagia. As interações vinham geralmente em posts que tem espaço para indignação, para dizer, igual aconteceu comigo hoje. Eu fiz uma postagem que eu acho neutra, né? Acho normal, acho uma postagem normal. A única pessoa fez um comentário de que eu estava sendo isso, aquilo, e aquilo gerou uma sequência de comentários ruins, porque possivelmente a minha postagem acho que foi neutra, mas o comentário da pessoa foi mais na linha de ataque, né, de me acusar, de fazer lixamento, e aquilo passou a ser mostrado para as pessoas, e talvez não somente para as pessoas, também para as pessoas específicas, né? As pessoas que gostam de comentários mais negativos, né? Então, fica a pergunta, né? Se as redes sociais já estão otimizando não somente o conteúdo, o tópico, como, por exemplo, palavras-chave, mas também otimizando o teor, né? Se você é uma pessoa que gosta mais de descer o porrete, né? Negativamente, você vai passar a receber mais postagens que geralmente alguém está apanhando. Se você for uma pessoa que gosta mais de postagens positivas, que você vai receber mais comentários quando alguém está sendo elogiado, alguém está ganhando destaque. É interessante isso, né? Porque, esse, na minha opinião, seria um segundo nível da postagem de ódio, né? Porque a postagem de ódio, ela não somente gera muita reação, ela gera muita reação negativa. Então, se você pensar em termos de otimização, é só você multiplicar o teor, você multiplica o teor da postagem pela quantidade de reação. E se você pensar que tem uma única postagem negativa, mas que tem muita reação, você multiplica isso, dá uma função objetiva perfeita. Então, assim, a pergunta é se as redes sociais para começar a otimizar também para o tipo de discurso, porque, como eu mostro para vocês no artigo que eu escrevi no Medium, eu fiz um algoritmo simples. O algoritmo simples, ele diz para você se você está tentando ofender o bot ou não, né? Eu chamei de tipo o fanbot, né? Não lembro exatamente não, mas só que assim, as redes sociais podem explorar esse discurso de ódio sem necessariamente usar ódio, né? Porque muitos discursos de ódio são sutis, né? Se eles são sutis, a rede pode utilizar aquilo como forma de engajamento sem necessariamente ser acusada de ódio, né? Que nós já vimos casos no Facebook de fazer propaganda específica para pessoas brancas, né? O que é crime, né? É racismo. Então, nada impede de que essas redes começaram agora também a otimizar não somente o tipo de interação, mas também começaram a otimizar agora também se o discurso é mais assim. E claro, novamente, isso pode ser uma reação humana, sabe? É difícil dizer exatamente o que está acontecendo. Eu não sei, porque esses algoritmos geralmente são fechados, em caixa preta. Várias pessoas tentaram ter acesso a esses algoritmos e geralmente geralmente não dão acesso. Então, assim, fica a pergunta, né? Estariam as redes sociais, como o Facebook, nesse caso eu observei no Facebook, otimizando também não somente para interação, mas também para o tipo de discurso, nesse caso seria um discurso, pessoas que gostam mais de encrenca, recebem mais quem está apanhando, né? Aí a pessoa bate mais ainda. Pessoas que gostam mais de discurso neutro, né? Ou por discurso positivo, recebem mais discursos positivos. Normalmente, eu observei isso, não fiz os cálculos, não coletei estatisticamente, mas é uma observação que eu fiz nas minhas postagens. Quando a postagem recebe o primeiro comentário positivo, ela começa a receber mais comentários positivos. Quando ela recebe o primeiro comentário negativo, ela começa a receber mais comentários negativos. Isso é interessante. Seria... Claro, talvez a resposta seja óbvia, né? É a natureza humana, né? Quando você vê alguém apanhando, você bate mais ainda. Quando você vê alguém sendo elogiado, mas mesmo estranho, né? Eu acho que talvez seja as redes sociais se otimizando em um nível acima do que ele já está acostumado. Um vídeo curto só para a gente poder discutir sobre isso. Um abração a todos.